o Mais Médicos, né? Que foi muito anunciado, com os detalhes todos do programa, já chegaram mais de 5 mil. O Mais Médicos também é, de certa maneira, uma certa libertação para muita gente, né? Você poder ter um médico próximo na tua cidade que te atenda, que era algo que existia, que funcionava, que tiraram e agora está voltando. Eu acho que é fundamental para uma família, né, saber que vai ter um acesso. Olha, né? até o final do ano, nós vamos colocar mais 28 mil médicos. Isso é uma coisa para atender 96 milhões de pessoas. O que é importante é que esses médicos não vão ficar na Avenida Paulista, não vão ficar na Avenida Copacabana, na Avenida Boa Viagem, não vão ficar em nenhuma avenida importante. Eles vão para a periferia e para a cidade do interior, para aquela cidade mais longínqua, aonde ninguém quer ir. Esses médicos vão. Por isso que é importante a gente valorizar, porque as pessoas que se dispõem aí, essas pessoas vão ter que ser remuneradas, vão ter que ser reconhecidas pelo governo, e a gente precisa valorizar muito essa gente, porque essa gente, sabe, vai para a cidade que, às vezes, sabe, não pega nem bem uma antena de televisão, vai para uma cidade que, muitas vezes, não tem sequer um restaurante para ele jantar, às vezes ele tem que se separar da família para poder ir para um lugar desse. Então, é uma revolução que a gente está fazendo na saúde. Eu quero dar os parabéns à nossa ministra e todo o pessoal da saúde, porque ela conseguiu fazer, sabe, o edital, a maioria de brasileiros, o que é extremamente importante, e isso eu acho que vai melhorar a qualidade da saúde. Depois nós temos que fazer uma outra coisa, que é cuidar dos especialistas. Nós precisamos fazer um convênio com todos os especialistas para que uma pessoa, quando vai ao médico, que ele detecta que você tem uma especialidade, um ortopedista, um oftalmologista, um dermatologista, qualquer coisa, sabe? Você possa ir por conta do SUS. Para isso, a gente vai ter que arrecadar um pouco mais de recurso para o SUS, porque o SUS virou uma coisa muito respeitada depois da pandemia. Quando todo mundo pensava que o mundo ia acabar, apareceu o SUS e fez uma revolução de coragem, de competência, sabe, no tratamento do povo brasileiro. Se não fosse o SUS, teria morrido muito mais gente. Eu sou eternamente grato ao pessoal que trabalha no SUS pela qualidade. E essa gente toda vai contribuir com essa política do Mais Médicos, que vai ser uma coisa extraordinária para o nosso povo.